Nessa parte aqui tem que tomar cuidado com toda a parte de isolação da máquina, que é um isopor, para não quebrar. Então muito cuidado quando for puxar, pegar com as duas mãos aqui e puxar isso aqui e fazer um movimento leve para cima para não deixar apoiar no piso da máquina. E aqui esse cabo já está retirado, mas aí se deve retirar ele, que é um cabo de aterramento, que ele é conectado aqui em cima, e retira ele. Aqui puxa, ele tira com cuidado a parte do isolante, tá? Ao apoiar no chão, apoiar primeiro a parte de plástico e depois, levemente, você solta a gaveta. Nessa parte aqui você vai retirar um suporte, que é um suporte isolante. Ele é feito de borracha e aí tem um parafuso. Retira ele com cuidado e não pode perder depois, senão essa parte quente aqui fica em contato com a parte fria, tá? Então toma cuidado com esse suporte aí, que ele é um suporte isolador, na verdade. Aqui tem que tomar cuidado com as tubulações de cobre, tá? Então, ao mesmo tempo que você puxar a parte de baixo aqui, que tem o compressor e mais a condensadora, você tem que tomar cuidado com a evaporadora e com essas tubulações de cobre aqui, para que não furem, não entortem muito. Então você tem que manter sempre ela nessa exata posição aqui, do jeito que está na máquina. Depois que tirar a unidade fria, tem que posicionar ela e prender direito, colocar um suporte aqui, pode ser de papelão embaixo, e prender bem a evaporadora para que ela não se mexa. Aqui você desconecta as partes elétricas, tá? São dois conectores, esse daqui e esse outro. No caso da refrigeração, só são esses dois fios aqui. Então não desconecta nenhum outro cabo que tem aí do lado, a menos que esteja atrapalhando alguma coisa, tá? Mas não esqueça de sinalizar com papel, tira foto, faça o que for necessário para sinalizar e depois retornar as conexões, senão vai acabar se perdendo e alguma parte depois vai ficar desligada. Então, na dúvida, pode sinalizar e tudo, né? Eles são conectores, só encaixa de uma única forma, esse aqui de 4 pinos, esse aqui de 3 pinos. Então só encaixa em uma posição, mas de qualquer forma, na dúvida, pode sinalizar, marca com uma etiqueta, e só desconecta a da refrigeração. Se precisar desconectar algum outro, marca também para não se perder depois, tá? Não se esqueça de desconectar também a sonda de temperatura, que fica posicionada aqui na frente. Então você rompe aqui, quebra essa abraçadeira, e aí você retira a sonda e deixa de lado, tá? Que ela vem junto aqui na frente. Depois tem que conectar na mesma posição onde você desconectou a sonda, onde você tirou ela. Então aqui ela já está retirada da máquina. Para transportar, ela tem que ser transportada exatamente do mesmo jeito que ela está instalada, que ela estava instalada. Então isso daqui, se necessário, coloca algum suporte aqui embaixo para ela manter essa altura. Toma cuidado com a condensadora para não entortar dessa forma aqui, ó. Procura deixar tudo certinho. Aí prende a evaporadora em cima com um papelão, ajuda de qualquer outro suporte. Fixa bem e lembre-se de transportar ela somente em uma posição, nessa posição. Não pode virar, tombar ela e transportar bruscamente por causa das tubulações, para não vazar o gás, para não danificar nada.